O técnico do Ceará tá com muita ansiedade. Eu lembro de ansiedade essa aqui, né? Não, Trembala? Ansiedade e tê-las em meus braços, murmurando palavras de amor. Ansiedade e ter os teus encantos e sua boca voltar a beijar. Quem sabe estão chorando. Olha, o time do Ceará tem que ser igual o boleto, bancada. Tem que vencer sempre. Adabastor Pitaco é bom demais. É cantor, é humorista. É espetacular. Olha a música Ansiedade do teu tempo, né? É, sim. Pra quem tem dor, hein? Netinho Cole, é bonito. É bonito pra quem tem dor? Não, pra tudo. É muito bonito. A letra é muito bonita. Ansiedade. Pessoa ansiosa que é o amor volte. Pronto. Não tem problema, não. É um dos melhores humoristas do Brasil, esse aí. Assina embaixo. Quando tiver um show, nos avisa, nós vamos vê-lo. Vou na hora. E pagando ingresso. Vou na hora. Se conhece um administrador, sendo médico, melhor ainda. Porque o médico conhece a saúde do ser humano. E médico prefeito conhece, evidentemente, a saúde do povo. A Cilon Gonçalves é um exemplo disso. Mais de 2 mil partos realizados, não só em gente lá, em senhoras, em pessoas lá de Eusébio, onde ele é prefeito da cidade. Ele atende, faz partos de pessoas de Cascavel, Itaitinga, Aquiraz, Pindoretama e até mesmo de Fortaleza. Todo dia, 5 da manhã até as 10, ele faz, em média, 20 partos por dia, sem se falar na tarde, à noite, em casos emergenciais. Eusébio, quem é médico, conhece a saúde da população. Daí porque Eusébio é uma qualidade de vida. Parabéns, Assilon. Alô, bom de bola! Mais uma rodada de perguntas. Antes da rodada, eu recebo aqui do Samuel DJ, Samuel operador da Rádio Povo CBN. Avisa aí pro homem mau que o Arthur tá lá no futebol da Suíça. Da Suíça, tá aniversariando hoje. Então, parabéns, Arthur, já fez 3 gols aí na... Mandei um abraço na Liga Europa. Ele é fã do Arthur, né? Olha o tempo, olha o tempo, olha o tempo. Puxa o saco do Arthur, não, né? Aí é outra coisa. Rodada final do tempo, olha o tempo. O padre, receba aqui o padre. O padre diz o seguinte, já tem de o pastor. Novo, padre. Tem o pastor, agora é o padre. É o padre Gabriel da Palpina. Ele diz o seguinte, o Boeck ganhará a titularidade? Quem responde, não ganhará, viu, padre? Ele manda aqui um provérbio. Provérbio, ele diz o seguinte, o sentimento sadio é vida para o corpo, mas a inveja é podridão para os ossos. Provérbio 14:30. Muito obrigado. É padre, é pastor, é qualquer religião. Aqui tá de tudo, né? Toda religião cabe no trem-bala. Zé Roberto da Sabiaguaba, é para você, Sérgio Ponte. Você coloca o Romário lá em cima. Lembra que o Bachola, Bexo, Auremi, Chico já dão trabalho. Imagine o gol do Romário. Aí é para matar o torcedor. Eu daria uma oportunidade a ele. Todo mundo teve oportunidade. Eu daria uma oportunidade ao Romário, que é patrimônio do Ceará, é jogador do Ceará. O Adilson Batista é bom, o elenco é fraco, é o Natan que manda para você, homem mau. Eu digo também, o Adilson também, não seria a minha opção, mas que o elenco tá mostrando que é fraco, fraquíssimo! Passa adiante. O Pachequinho tá em Sobral, teimosão que já dá outro dia não aguentava jogar, agora é a solução, por quê? Porque o Wesley parou de jogar, o Chico parou de jogar, Leandro Carvalho, Lima e o Quixadá entrou bem. Renê da Vila Velha, Sérgio Ponte, o Vozão ganha do Grêmio ou não? É difícil, não é impossível. E acabou a viagem de hoje do Trem Bala. Uma viagem maravilhosa, uma viagem empolgante, uma viagem que vai se repetir amanhã. Se Deus permitir, e Ele haverá de permitir. Boa tarde a todos.